Ismael. Toca a bola o Inter. Ronaldinho. Com ele a marcação do Felipe. Recupera a bola o Palmeiras. Tenta a jogada lá pelo lado direito. Lançamento feito. Bola solta lá na esquerda. Ronaldinho. Vai pra cima da marcação que é do Paulo. Chega bem na cobertura. A defesa do Palmeiras e o Ronaldinho faz a falta. Amanhã, a partir do meio-dia, tem o boletim da Copinha. Com a apresentação de Jutique ao vivo na TV Dino Esportes. Você vai conhecer os quatro semifinalistas. Vai assistir todos os gols da rodada. Amanhã, a partir do meio-dia. Ronaldinho toca a bola o Inter. Ismael. Abre o jogo aqui pela ala direita. Matheus toca pelo meio. Bola solta lá na canhota. Toca a bola o Inter. Sai da marcação. Bonita jogada. Divino tocou de lado. Chega o Inter. Sai o chute. O chute. E a bola vai fora. Tiro de meta para o Palmeiras. Lateral é do Inter. Matheus. Palmeiras segue vencendo a partida por 1-0. O Inter busca o empate. Vinícius Souza, de pé direito, manda lá para o ataque. Sobe de cabeça e tira o Anderson. Anderson domina. Toca atrás com o Samuel. Anderson. Divino, vai embora o Inter. Recupera a bola o Palmeiras. Com o Daniel. Desses 16 minutos e meio do primeiro tempo, 1-0 Palmeiras. Vem o Colorado com o Divino. Foi derrubado e a falta. Falta para o Inter. O Inter tem falta lá na esquerda. Ismael vai tomando posição para a cobrança. 17 minutos. Na bola parada, o Colorado busca o empate. Movimentação na grande área. O árbitro autoriza. Sai o cruzamento, vem fechado. Tira a defesa do Palmeiras. Ainda o Inter. Ismael tenta o cruzamento. A bola fica na defesa. Divino. Vitor. Toca a bola o Inter. Lucas faz o lançamento na esquerda. Chega bem na cobertura o Vinícius Souza. O lateral é do Inter. Anderson. Ismael. Vem o Inter, perde a bola, recupera o Verdão. Vai embora o João Vitor. Foi desarmado, recupera a bola o Inter. Ronaldinho esqueceu da bola, sai o Palmeiras. Cauê tenta jogar e o lateral é do Palmeiras. Lateral cobrado. Tenta jogada aqui pelo lado esquerdo do Palmeiras. Cauê, toca curto. Tá valendo tudo. Vai embora o Palmeiras.
Recupera a bola o Inter. Vitor, gira. Faz o lançamento lá na esquerda. Quem domina é o Divino. Faz o lançamento na esquerda. Vem chegando o Internacional. Sai o cruzamento para a grande área. Chega na cobertura de ponta de crava, tira o Cauê. O Inter pressiona, busca o empate. Vitor. E a falta no Vitor. O Inter tem falta na meia direita, o Inter vai pressionando, o Palmeiras busca o empate, o Colorado. Vamos chegando na marca de 20 minutos do primeiro tempo, 1 a 0 Palmeiras. Vitor, levantou, bola na área, soltou o goleiro, pegou o goleiro, segura o goleiro, Renan. Toca a bola o Palmeiras. E a mão do Vitor. Vinícius Souza na cobrança. No pé direito, levantou. João Marcos faz o passe na intermediária. Vilmar abre o jogo na ponta. Vem chegando o Palmeiras com o Claudinei. O baixinho Claudinei tenta a jogada individual. Vilmar, Claudinei. Desce o Palmeiras pela direita. Aí o autor do gol, o João Vitor. Tentava a jogada, só que cometeu a falta. É falta para o Internacional. Vitor abre o jogo aqui na direita com o Matheus. Toca na frente com o Ronaldinho. Rola de lado, Ismael. Ronaldinho se mandou, lançamento é para ele. Sai o cruzamento. Paulo. Chega Vinícius Souza e de ponta de crava tira. Sai jogando o Inter. Vem o Palmeiras. João Marcos. Vilmar. Paulo, Vinícius Souza, Claudinei toca no meio, recupera Ronaldinho para o Inter, abre o jogo lá na esquerda, vem chegando o Inter, sai da marcação, foi derrubado, o Divino derrubado pelo Claudinei, a falta está marcada. O Inter tem falta para ser batida lá na ponta esquerda, próximo ao bico da grande área. Vai levar perigo para o goleiro Renan, que orienta a sua barreira, que vai proteger o seu lado direito do gol. O Vitor está ali por perto, camisa 10 do Inter. É a chance do Inter de empatar a partida. Vai no pé direito, bateu bonito! Pega o goleiro Renan. Lançamento feito lá na direita para a corrida do João Vitor. Quando chega a marcação do Samuel. Toca com o Divino. Vai embora o Inter. Anderson. Divino. Vilmar na marcação. No lateral do Palmeiras. ...24 minutos... ...1 a 0 Palmeiras. João Vitor. Claudinei. Faz a jogada, abre espaço.
Fica no gramado e a falta está marcada. O Palmeiras tem falta lá na ponta direita para ser batida. Movimentação na grande área. Palmeiras vence o jogo 1 a 0. Vai tomando posição para a cobrança. O árbitro vai autorizar. Vem no pé direito, vem cruzamento para a grande área. Sobe o toque de cabeça do Paulo, não pega bem na bola. E é só tiro de meta para o Internacional. Palmeiras e Internacional, as duas equipes já não têm mais chances de classificação. Lembrando que o Desportivo, o Bahia e o Juventude já estão classificados para a semifinal. Os dois jogos da semifinal serão realizados amanhã aqui no estádio Acácio Luvisotto. Só está restando uma vaga para a semifinal, que vai, será decidida no, na última partida hoje, entre Laranjal e Coritiba. Laranjal, time da casa, precisa só da vitória. Uma vitória e o Laranjal chega na semifinal. Está jogando o Palmeiras, Vumar. A bola chega aqui na esquerda, Cauê. Toca na frente. Adianta demais o Cauê, tira a defesa. Cauê. Vem chegando o Palmeiras. Vumar. Na marcação dele o Divino. Abre o jogo lá na ponta. Pequenininho Claudinei. Vai na jogada individual. Recupera a bola. O Vitor faz o lançamento direto nas mãos do goleiro Renan. 26,5 do primeiro tempo. Ranier. Vumar. Lançamento feito na área. Aparece na cobertura o Samuel e tira. Vai o Inter no contra-ataque. Vem lá pelo lado esquerdo. Ronaldinho não domina de ponta de crava, tira a defesa. E aí marcado impedimento no ataque do Palmeiras. Minutos, lembrando que esta categoria sub-15 é 30 por 30. Estamos com 27. Primeiro tempo 1-0 Palmeiras. Gol do João Vitor, camisa 16 do Palmeiras. Vai tocando a bola o Inter. O árbitro vai parar e vai dar falta para o Palmeiras. Na verdade, ele está dando lateral. Lateral que já foi cobrado. Vumar. Abre o jogo aqui na esquerda. Cauê. Faz o lançamento na entrada da área. João Marcos. Foi desarmado. Está jogando o Inter com o Divino. Foi derrubado. O árbitro deu a vantagem. Ismael. Vem o Inter. Bola solta aqui na ponta. Matheus. Vai para cima da marcação. Linha de fundo. Na hora de fazer o cruzamento, bateu mal na bola. Só tiro de meta para o Palmeiras. Minutos e meio. Sobe Ismael de cabeça. Ranier. Toca curto, vai embora o Palmeiras. João Vitor. Lança João Marcos. Sai com ele a marcação do Samuel. No apito do árbitro, termina o primeiro tempo.